Eu sei que vocês gostam de ver as casas dos elfos. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre 5 lugares élficos que podem aparecer na série, já deixa o seu like aqui embaixo, deixa o gostei. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botãozinho vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Hoje a lista é dos 5 lugares élficos que podem ou devem aparecer na série do Amazon Prime Video. Para ver outras listas sobre a série e vídeos relacionados, confiram a playlist própria sobre a série que tem aqui no TT. O primeiro local élfico que é praticamente uma certeza aparecer na série são os Portos Cinzentos. Isso porque justamente o que marca o ano 1 da Segunda Era é a fundação dos Portos Cinzentos e de Lindon. Para vocês terem uma ideia, os Edain só chegaram a Númenor no ano 32 da Segunda Era. Também chamado de Mithlond, aquele porto élfico ficava no Golfo de Lún, na foz do rio de mesmo nome em Eriador Ocidental. Os elfos do local eram grandes construtores de navios, por causa de Círdan, o Armador, que era o Senhor dos Portos Cinzentos. Em 600 da Segunda Era, chegou lá o navio Númenoriano do Capitão Veantur, ou seja, foi o primeiro local onde os Númenorianos atracaram na Terra-média. Já na Guerra dos Elfos e Sauron, Lún era a última defesa desesperada contra o inimigo, tendo sido salva com a chegada da frota de Tar-Minastir de Númenor. O segundo local élfico que pode aparecer é Elos Tirion. Na verdade, era uma torre élfica que estava entre as Torres Brancas, que ficavam nas Colinas das Torres, a oeste do Condado. As torres tinham sido construídas por Gil-galad para Elendil. Elos Tirion se elevava sozinha sobre um Monte Verde, e era a mais alta e mais ocidental das três. Na alta Torre Branca ficava o Palantir de Arnor, que não podia se comunicar com os outros, mas ele permitia que se observasse Tol Eressëa em Aman. O terceiro local é um velho conhecido de todos nós, Imladris ou Valfenda. A última casa hospitaleira foi criada como um baluarte em Eriador contra Sauron. Elrond afundou em 1697 da Segunda Era, depois da queda de Eregion. Também foi morada de muitos altos elfos e sábios, sendo que Elrond ficou lá até o final da Terceira Era, quando pegou o navio branco nos Portos Cinzentos e foi embora para Aman. Esse local também é um que seria quase impossível não aparecer na série do Amazon Prime Video. No quarto local da lista de hoje temos mais um porto élfico, Æthelond. Estava localizado no sul de Gondor, perto de Dol Amroth. Fundado ainda na Primeira Era por 3 navios dos Sindar que saíram de Beleriand, se tornou um refúgio para os elfos. Desde a queda de Eregion, Æthelond passou a ser um local de onde os elfos partiam da Terra-média rumo às Terras Imortais. Por fim, o quinto da lista de hoje é a capital de Tol Eressëa, a Valonê. Era uma cidade portuária com ancoradouros iluminados por lamparinas. De lá saíam os elfos que iam visitar a ilha de Númenor. Eles chegavam principalmente à região de Andúnie, levando muitos presentes. É dito que alguns homens de Númenor com maior visão conseguiam ver a Valonê de cima do Monte Meneltarma. Essa visão do Porto Élfico ajudou a inflamar o ressentimento dos Númenóreanos contra os Valar. Quando Ar-Pharazôn, em seu desafio, navegou para o oeste para encarar os Valar, ele cercou primeiro a Valonê e depois alcançou o continente. Então é isso, pessoal! Hoje foi mais uma lista dessa série que parece que nunca estreia. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então quem esqueceu de curtir, deixa o gostei aqui embaixo, quem esqueceu de se inscrever, se inscreve, toca no sininho e não perca mais nada. Curtam nossa fanpage no Facebook, sigam nosso Twitter, no Instagram e também visitem o nosso blog. Conheçam também o meu outro canal, O Guardião Católico, onde eu falo sobre Tolkien e a Igreja Católica. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos
e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!